prejuízo triplo dessa vez. Prejuízo, olha só. Caixa de direção elétrica, tá? Se você tem um carro aí, pode ser Ford, Chevrolet, BMW, Audi, Land Rover, a sua caixa de direção começou a fazer aquele barulho quando tu distorce a direção, já para imediatamente, leva para o mecânico para fazer a manutenção. Porque olha só, o cara aqui escutou o barulho, mas deixou rolar, né? Só que enferrujou tudo aqui, comeu a parte da cremalheira, comeu a parte interna aqui, ó, também tá tudo cheio de ferrugem. Olha as esferas, tudo enferrujada, tá? O motor, olha só, pegou muita água aqui, que tem até barro aqui ainda, ó, roncando, tava trancado quando chegou. Isso daqui tá roncando, mas tudo enferrujado, tá? Ó, essa parte aqui interna, ó, enferrujada, tá? Mercadoria chegando de São Paulo aqui pra gente também fazer manutenção, mas o que eu quero te dizer, se a tua caixa de direção começou a roncar, leva no mecânico e arruma, ou manda pra gente fazer esse conserto, porque é um conserto que pode custar R$2.000, se você prolongar para parar, para arrumar, às vezes acaba não dando conserto. E quando isso acontece, o prejuízo muitas vezes para a caixa de direção elétrica vai passar dos R$7.000, tá bom? Se você gostou do vídeo, já segue, compartilha com os amigos, bebê, porque aqui é só conteúdo um melhor que o outro. Vai, segue!